Essa aventura pela Amazônia, nós precisamos entender o que é a Amazônia. Para nós entendermos como vivem os povos da Amazônia. Para nós entendermos como se deu o processo de ocupação, de navegação, lá do século XVII, passando pelo século XVIII, entrando no século XIX e como foi esse contato do século XX. Percebam vocês que o governo norte-americano está fazendo uma pressão muito grande. No final da nossa aula aí, nós vimos que o governo norte-americano fazia uma pressão muito grande para navegar na Amazônia. O governo brasileiro vai passar essa concessão para o Irineu Evangelista de Souza, o tão famoso Barão de Mauá, para ele fazer controle da navegação da Amazônia. Na tela para vocês, para a gente fazer a revisão. Aula 2.2, a exploração e colonização e conquista da e ocupação da Amazônia. Aí, a primeira parte, nós vimos esse contexto do que é a Amazônia legal, o que representa. A Amazônia, o maior bioma do Brasil, maior bacia hidrográfica do mundo, maior reserva de madeira tropical do mundo. Então, isso representa a Amazônia. Por isso que muitas pessoas ficam de olho na Amazônia. Umas para proteger e outras para explorar. A Ileia Amazônica. O que vai ser essa Ileia Amazônica? Essa Ileia Amazônica é uma floresta latifoliada que cobre a maior parte da bacia amazônica da América do Sul. Essa bacia abrange 7 milhões de quilômetros quadrados. Grandiosa, gente. 7 milhões. Poucos lugares do mundo são tão importantes para a sobrevivência da humanidade quanto é a Amazônia. Lar de 180 etnias de povos indígenas e de cerca de 14 milhões de famílias urbanas e rural. Isso inclui eu e você que estamos aqui morando na Amazônia. A mão de obra utilizada aí para a exploração das drogas do sertão, a mão de obra é uma mão de obra indígena, controlada pelos jesuítas que estavam aqui. As drogas do sertão eram produto extraído da floresta amazônica e que vão ser comercializados lá em Portugal durante o século XVII. Por que Portugal? Porque neste momento Portugal ele tem um pacto colonial. Os produtos produzidos aqui só poderiam ser vendidos para Portugal. Isso é o pacto colonial. O declínio desse comércio ocorreu no século XVIII. Sabe por quê? As primeiras minas de ouro foram descobertas. Então o povo abandonou isso aqui e foram para a extração do ouro. Passaram a extrair ouro. E nós vimos aí a navegação da Amazônia. Durante o século XIX, a navegação pelo trecho encaixeirado do Rio Madeira foi realizada pelos bolivianos. Eram os bolivianos que tinham interesse pela saída para o Oceano Atlântico. Os brasileiros aqui estavam ocupando, quase não ocupavam. Depois que nós temos uma migração nordestina muito grande aqui, no primeiro ciclo da borracha. Os produtos da região do Bem do Madeira eram transportados em canoas para os portos de Serpa e Taquatiara. O governo do Brasil decretou o monopólio da navegação do Amazonas. Aí, em 1852, aceitou uma oferta de 160 contos de réis e o monopólio de 30 anos de exploração da navegação do rio Amazonas. Esse monopólio ele foi passado para Irineu Evangelista de Souza, que era popularmente conhecido como Barão de Mauá. Foi passado para ele. 1852, gente. 1852. Barão de Mauá domina. Barão de Mauá foi um grande empresário brasileiro. Só que depois ele entrou em falência. Mas ele foi um grande empresário. Mas, aluno, faça aí atividade. Faça atividade que a gente já volta daqui a pouquinho para fazer a correção dela e tirar dúvida e debater sobre esse assunto que nós estudamos. Vamos lá? 2, 3. Amazônia, lugar de beleza, lugar de riqueza, lugar de encanto, lugar de povo ordeiro, lugar de riquezas inigualáveis,
lugar de lendas, lugar de contos, de cultura da quadrilha, do boi-bumbá, do peão de boiadeiro, lugar de miscigenação, lugar pluriétnico, lugar das águas, das florestas, lugar dos povos nativos, dos remanescentes quilombolas, dos palmeiranos, lugar esse que encanta, lugar esse que acolhe, lugar esse que abraça o povo que aqui vive. Essa é a Amazônia que nós estamos estudando. Este é o assunto de nossa aula. E você ficou com atividade para fazer e eu queria agora corrigir e debater a atividade com vocês. Rapaz, quase eu levava uma remada agora aqui. Olha aqui, para quem não conhece aqui, ó, uma vista aérea do Real Forte Príncipe da Beira. Aqui o pátio da Estrada de Ferro Madeira Mamoré vai ser inaugurada daqui a uns dias. Os indígenas da floresta. Os povos aqui, ó. A festa do Divino Espírito Santo no Vale do Guaporé. Isso aqui é um pouco dos encantos, da história que o nosso povo tem. Só que não são só essas histórias, tem muito mais história. Nós temos histórias aí ocultas e reveladas. Nós temos lendas que trazem um encher dos olhos, infelizmente utilizada algumas vezes como fake news. Inclusive lá na nossa eletiva nós falamos desses fake news que são utilizados da Amazônia. Vamos lá para a atividade? Vamos lá. Atividade de número 1, ela fala o seguinte. Amazônia é quase mítica. Um verde vasto mundo de águas e floresta, onde as copas das árvores imensas escondem o úmido nascimento, reprodução e morte de um terço das espécies que vivem sobre a Terra. Quando falamos em Amazônia, é correto afirmar que a Amazônia é o maior bioma do Brasil? A bacia amazônica é a maior bacia hidrográfica do mundo? A floresta é a maior reserva de madeira tropical do mundo? A ilha amazônica é a floresta latifoliada úmida e cobre a maior parte da bacia amazônica do mundo? Da América do mundo? Ou poucos lugares do mundo são tão importantes para a destruição da humanidade quanto a Amazônia? Quando falamos da Amazônia, é incorreto, olha lá, afirmar. O que é incorreto afirmar aí? Será que a Amazônia ela está envolvida com destruição ou preservação da humanidade? A Amazônia é importantíssima para a preservação da humanidade. A destruição dela que pode levar à extinção da humanidade. Então a resposta correta é a letra na tela para vocês. É a letra E. O que está errado aqui é poucos lugares do mundo são tão importantes para destruição. Não para destruição, e sim para preservação da humanidade contra a Amazônia, tá? Olha aí a pegadinha que o professor fez com vocês. Vamos lá. Segunda. Poucos lugares do mundo são tão importantes para sobrevivência. Olha lá o texto anterior, né? Da humanidade quanto a Amazônia. A floresta, símbolo da força da natureza, tem um papel fundamental na estabilidade do clima e das chuvas. Nela vivem mais de 40 mil espécies de plantas, 400 espécies de mamíferos, 1.300 espécies de pássaros e 3 mil espécies de peixes. Ela é também a região que concentra um quinto da água doce do mundo com seus rios inigualáveis, que serve de estradas para os moradores. Quando falamos sobre etnias que vivem na Amazônia, podemos afirmar, agora eu quero saber sobre as etnias. A Amazônia é o lar de 180 etnias de povos indígenas e cerca de 40 milhões de famílias urbanas e rurais. Será que está certo essa daí? A Amazônia brasileira encontra-se, porém, protegida e as etnias fazem essa segurança? Letra C. Cerca de 20% das etnias que ocupam a floresta já desapareceram em um processo de migração inversa para a Europa? Letra D. Uma boa medida por causa da expansão das etnias seria investir no agronegócio, na extração de madeira e na infraestrutura urbana.
Será que seria a expansão das etnias feita dessa maneira? As etnias tradicionais que moram historicamente na Amazônia só serviam para sua destruição? Pessoal, essa questão aí, ela ficou mamão com açúcar. Nós vimos na nossa aula que mais ou menos 180 etnias diferentes moram. Fora que essas etnias aí, nós vamos ter línguas diferentes, nós vamos ter tribos diferentes, povos diferentes. Porque o grande erro era olhar para os povos indígenas e dizer tudo é índio e achar que todo mundo era igual. E não preservar a sua especificidade, a sua cultura diferenciada, o seu modo de ver e viver e sobreviver na natureza diferenciada. Por isso que nós podemos olhar esses povos e dizer, não, não são iguais. Cada um vive de uma maneira diferente. Resposta correta, letra A. Letra A, sem dúvida aí, letra A. Vamos para a terceira. Leia o texto abaixo. Essa daí é da Unesp aí. Leia o texto abaixo e responda a questão a seguir. Mais de 12% das áreas original dessa vegetação já foram destruídas devido a políticas governamentais inadequadas. Modelos inapropriados de ocupação do solo e a pressão econômica que levou à ocupação desorganizada e uso não sustentável dos recursos naturais. As queimadas e o desmatamento tornaram-se constantes. Até o ano 2000, mais de 415 mil quilômetros quadrados tinham sido desmatados. O total da área queimada foi 2,5 vezes maior. Em algumas localidades, como Porto Velho, Rondônia, os aeroportos chegaram a ser fechados algumas vezes por causa da fumaça das queimadas. Percebam vocês aqui o que eu quero que vocês percebam. Que questões relacionadas à nossa região estão sendo cobradas pelo Brasil. Então não é uma história regional, é uma história nacional. Com base nas informações apresentadas, pode-se dizer que a devastação que ocorre no domínio vegetal, cujas características de ocupação são destacadas no texto, deve-se sobretudo a intensa exploração madeireira que se implantou em seus domínios, atraída por incentivos fiscais que foram ofertados às empresas que se instalaram no meio norte, ocorrência de queimadas naturais durante um longo período de seca que ocorre nesse domínio do centro-oeste, modelo inapropriado de ocupação. Olha aí, com base nas informações apresentadas no texto. Pode-se dizer que a devastação ocorre no domínio vegetal cuja característica de ocupação são destacadas no texto. Deve-se, sobretudo, a modelo inapropriado de ocupação econômica que foi implantado nas últimas décadas da Amazônia. Excessiva ocupação de espécies xerófilas em seus domínios, que são utilizadas em larga escala como matéria-prima em indústria farmacêutica, ou a ausência nessa paisagem vegetal de espécies hidrófilas, o que favorece a ocorrência de queimadas em seus domínios. Olha aí a mistura de história com geografia, com biologia. Essa questão é uma questão interdisciplinar, com certeza. Com certeza. A Amazônia, ela passa por um processo inadequado de ocupação. Aqui, a região norte, Porto Velho, Rondônia, foi um exemplo disso. Que nós tivemos aqui o Polo Noroeste. O Polo Noroeste que ocupou as pessoas, colocou as pessoas na terra e disse para elas, destrua a natureza, senão nós vamos tomar sua terra de volta. Era basicamente isso. Resumindo, inclusive na eletiva tem uma aula sobre isso. Vá lá e veja na eletiva essa aula aí. Só que chegou lá, tentaram corrigir. Esse processo de ocupação de forma desordenada, de forma desorganizada, leva um problema para a Amazônia.
É o que o texto trabalha. Por isso que essas questões aí, não deixo, muitas delas não deixam de estar errada, não. Pequenos detalhes mudam. Mas a resposta queria de acordo com o texto. De acordo com o texto e a letra na tela para vocês. É a letra C, modelo inapropriado de ocupação da Amazônia, que foi implantado nas últimas décadas na Amazônia. Modelo inadequado de ocupação econômica, desculpa aí. Vamos para a nossa última, a quarta. Ela fala o seguinte. A quarta eu dei uma aliviada para vocês, tá bom? Os produtos da região do Bene, do Madeira, eram transportados em canoa para o porto de Serpa, em Taquatiara. Dali voltavam com os produtos industrializados, vergalhões, ferramentas, armas e munições, bebidas e outros atrativos. Durante todo o século XIX, a navegação pelo trecho encachoeirado do Rio Madeira foi realizada por ingleses, bolivianos, franceses, holandeses ou espanhóis. Qual a resposta correta? Os holandeses tentaram ocupar a Amazônia? Sim, tentaram. Franceses? Sim, tentaram. Ingleses? Também tentaram. Norte-americano, tentaram fazer o controle da navegação, ainda tentaram tirar a escravidão deles lá e colocar para a Amazônia, fazendo contato aí com o governo boliviano. Esse contato com o governo norte-americano, com o governo boliviano é tão forte que nós vamos depois ter o coronel Chocho ali negociando a construção da estrada de ferro Madeira Mamoré, que vai ser um outro assunto lá para frente. Mas os rios da Amazônia, imagine vocês, a Bolívia aqui. A Bolívia, ela está ali, ela não tem saída para os Andes. O porto que ela tinha, depois ela vai perder na guerra lá dos Andes. Chile, Peru ali vão pedir que ela saia para os Andes. E a Bolívia, ela tem historicamente, desde quando ela se torna independente do Peru, que ela fazia parte do vice-reino do Peru, que ela se torna independente, ela teve uma dificuldade de relacionamento com o Peru e relacionamento também com o Chile. Então, essa saída para o Pacífico existia, mas era muito ruim. E essa parte mais oeste da Bolívia, ela precisava escoar seus produtos. No século XIX, nós estávamos aí descobrindo a borracha, e a Bolívia ela passa a ser uma grande produtora de borracha. E essa produção que a Bolívia está fazendo, não só da borracha, mas de outros produtos, ela necessita escoar seus produtos. Então é por isso que o texto que trabalhou nessa aula, ele fala exclusivamente deste país que tanto dependia e tanto navegava pelo Rio Madeira. Inclusive nós vamos ver lá na Estrada de Ferro, quando nós estudarmos, que a Bolívia que tinha interesse em construir a Estrada de Ferro no início, não o Brasil. Resposta correta, letra B, os bolivianos. Vem aqui comigo, aluno. Chegamos ao final de mais uma aventura de história. E essa aventura aqui é a aventura que nós estamos entendendo como é que se dá esse processo de ocupação da Amazônia. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, espero que vocês tenham aprendido e fixado um pouco sobre essa aula. Releia a aula, não esqueça. Sempre o estudo é algo constante. E eu aguardo vocês na próxima aula. Até lá!